Olá, minha galerinha, aqui quem fala é Simone Vitória 147. E hoje eu vou estar tirando o desempate de Samba Surf. E quem é que vai jogar comigo hoje tirando o desempate é Juninho 147. E eu estou fazendo parceria com ele, com CJ Game Android e Anderson Gameplay. Só vai jogar eu e ele, Juninho 147 e eu. Se vocês acham que eu vou jogar mais, comenta 1, que eu vou ser a primeira. Se vocês acham que Juninho 147 vai jogar mais, comenta 2. Lembrando que o recorde dele é de 516 e o meu é de 100. Então eu não sei se eu vou ganhar não, tá, gente? Então vamos lá. Gente, deixe seu like, compartilhe, ative os sininhos. E comentem muito para vocês acham quem é que vai ganhar. Se vocês acham que eu vou ganhar dele, vocês compartilham. Vocês comentam 1, tá, gente? Comenta 1. Se vocês acham que ele vai jogar mais, comenta 2. Ele não cuida nem de mim. Gente, lembrando, esse é o meu segundo vídeo, que o meu primeiro deu empate. Isso é uma mal sorte, né, gente? Porque no primeiro já deu empate, gente. Então isso é mal sorte, porque eu não vou fazer mais vídeo. A gente, eu não sei jogar muito, tá, gente? Mas eu ensaiei muito. Então vamos lá, né? A gente espera que eu consiga passar dele, que ele é muito bom, gente. Em jogo assim, você tem que treinar. E eu também vou cantar uma música que todo mundo tá cantando. Ule, essa maramai, ela mai, ule. É porque eu não sei não, gente, em inglês não. Mas vamos lá. Isso, gente. Eu não sei jogar muito, mas me dê sorte aí, gente. Me dá sorte aí, tá, gente? Espero que vocês me ajudem aí, né? Dando like. Deixa eu ver, né, gente? Se eu passei de 100, gente. Se eu passar de 100, ganhei 80 moedas. Então, 80, eu vou contar das 80 moedas que eu ganhei. Não vale? Não vale. Ai, meu Deus! 300 e